Olá. O doutorado em Biotecnologia Aplicada à Agricultura da Unipar foi recomendado pela CAPES em 2013. Tem como objetivo consolidar e formar docentes, pesquisadores e profissionais altamente capacitados para a cadeia produtiva agrícola, conservação da biota regional, fomentando o desenvolvimento de atividades científicas e biotecnológicas no campo das ciências agrárias. Com parecer de recomendação da CAPES, este foi o primeiro curso de doutorado aberto pela Unipar, sendo que a primeira turma iniciou suas atividades em 2014. E a Maria Graciela Faria fez parte dessa turma e, em fevereiro de 2017, ela defendeu sua tese de doutorado. No programa Saúde e Consciência dessa semana, vamos receber a doutora Maria para entender o que ela estudou durante o doutorado e quais foram os resultados e de que forma é possível aplicar o conhecimento gerado pela sua pesquisa para a sociedade. É daqui a pouco, não saia daí. Estamos de volta com o programa Saúde e Consciência em nossos estúdios, doutora Maria, que vai nos contar um pouco sobre suas pesquisas científicas. Doutora, é um prazer imenso recebê-la em nossos estúdios, obrigada pela participação e é uma honra ter uma aluna do programa de doutorado em biotecnologia, da primeira turma, né, Sim. de formados no doutorado em biotecnologia da Universidade Paranaense aqui conosco. Obrigada pela Eu participação. que agradeço, Evelyn, o convite para participar. E é um prazer, né? É muito gratificante ser a primeira mulher a defender o doutorado aqui num programa da Unipar. Não era nada programada a minha entrada no doutorado, mas surgiu a oportunidade, eu encarei o desafio e hoje estou colhendo os frutos aí dessa nova conquista. Muito feliz aí com a Mesmo. conquista. Quem foi sua orientadora no programa? A minha orientadora foi a professora doutora Giane Colauto. Ela me acompanhou aí desde o começo, fez uma proposta de um projeto que tinha a ver com a minha formação, que é farmacêutica. E assim nós trabalhamos então a questão da farmácia, pensando um pouco na farmácia e também a questão da biotecnologia aplicada à agricultura aí, com a parceria entre o fungo e o lítio, que foi o tema aí da minha Da tese. tese. Maria, biotecnologia é uma palavra tão difícil, né? Qual que é a proposta da biotecnologia, para quem está em casa entender assim de forma muito simples? O que que seria a A biotecnologia? proposta da biotecnologia é, de uma maneira simples, trazer novos processos para modificar algo que já existe ou implantar algo novo de forma prática e que isso possa ser usado no dia a dia. Melhorar coisas que possam vir a existir, descobrir coisas novas ou coisas que já foram descobertas e precisam dessa melhoria. É, perfeito. E na tua tese, a proposta do teu projeto foi estudar uma patologia que é bastante complicada, né? Enfim, você tentou estudar sistema nervoso central e técnicas da biotecnologia. O Sim. que que você estudou? Então, nós trabalhamos com fungos, conhecidos popularmente como cogumelos, comestíveis. Então, parte dos fungos estudados são cogumelos que nós encontramos no dia a dia no supermercado. Aqui em Umuarama já há essa disponibilidade desses tipos de cogumelo para alimentação, então a gente encontra em alguns supermercados aqui da nossa cidade. E fazendo com que, vendo a capacidade desse cogumelo bioacumular lítio, pensando no transtorno de humor bipolar, que, se formos pensar no mundo, no geral, ele atinge em torno de 1% da população. Então, considerando que são 7 bilhões, É mas a bastante mais de gente. 7 bilhões, é muita gente que tem transtorno de humor bipolar e precisa do lítio, que é utilizado como carbonato de lítio aí no tratamento dessa doença, que popularmente nós chamamos de bipolaridade. O transtorno bipolar, a primeira opção de escolha de tratamento, né, caso o paciente possa utilizar, é realmente o lítio. Ele só não utiliza o lítio
se realmente ele não puder em função de não ser liberado por um dos sistemas, né? Sim. Mas é uma substância bastante complicada, porque ela vai acometer diversos órgãos. Então, é em função disso que vocês acabaram tentando bolar aqui o plano para ter estratégias para esse uso. Sim. Então, o carbonato de lítio, o lítio metal, ele já é utilizado desde a década de 40. Então, já é considerado medicamento antigo no mercado. E usado por muito tempo. Lá no começo era o urato de lítio, que era mais tóxico ainda do que o carbonato. Já passou vários lítios aí, vários sais de lítio pelo tratamento. Hoje o carbonato vem sendo utilizado, mesmo tanto em estudos e até mesmo me informando com médicos, né, que tratam diretamente com os pacientes, eles dizem que, mesmo que seja uma dose pequena, ainda existe a necessidade do carbonato de lítio associado com os novos medicamentos, principalmente a carbamazepina. Então, ele acaba sendo associado, mesmo que em dose reduzida, mas para se ter uma estabilidade, uma estabilização do humor, que a gente chama, ainda é utilizado o lítio. O carbonato de lítio ainda vem sendo utilizado, mesmo sendo um medicamento que tem várias contraindicações, que a gente focou bastante na questão renal, que é um problema devido à reabsorção do lítio. Os pacientes ainda continuam usando até hoje. E qual que é a maior dificuldade em termos da terapia com o lítio, por exemplo, em termos de efeitos colaterais e efeitos sistêmicos? O que que pode acometer no paciente que tem estudos para tentar utilizar ferramentas que possam bioacumular para poder minimizar esses efeitos no corpo do paciente? Se a gente pensa primeiro que a gente focou na parte renal. Uhum. Também tem a questão do hipotireoidismo. Se a gente pega um paciente que é hipertenso e ele faz uso fugiu o nome do medicamento. Anti-inflamatório? Não. Para retirada de sal, diurético. Ah, diurético. Da questão do sódio, o lítio acaba tendo um efeito potencializado, ele tem uma maior reabsorção. Então, tem isso. Então, quantos pacientes nós temos hipertensos fazendo uso diurético e muitos relacionados ao lítio? Tem a questão também que pode influenciar no hipotireoidismo. E com isso, a gente trabalhando com o fungo bioacumulado, o fungo associado a esse lítio, a gente tenta melhorar essa biodisponibilidade. Pode ser uma maneira de entrega diferente, uma maneira de o organismo receber esse medicamento de uma forma diferente e, quem sabe, diminuir esses efeitos colaterais. São estudos que já estão sendo encaminhados aí para a questão de biodisponibilidade. São futuros, o futuro do nosso projeto, que continua. E tua pesquisa, ela foi desenvolvida de forma clínica ou não? Ela foi desenvolvida na fase anterior ainda? Não. A minha pesquisa foi desenvolvida na fase que a gente chama laboratorial, in vitro, ainda não foi para a clínica. O próximo passo, que nós já temos resultados preliminares, é em relação à biodisponibilidade in vitro, e o nosso próximo passo é o tratamento dos animais. Então, nós vamos trabalhar com camundongos, a gente vai estimular uma hiperlocomoção, que seria semelhante à mania, os sintomas de mania da fase, que é uma das fases da bipolaridade, e vamos tratar, então, esses camundongos com o nosso material que contém lítio e comparar com o carbonato de lítio. Então, são testes futuros que vão ser feitos aí com o material estudado. A proposta seria, então, por exemplo, né, a partir desse conhecimento de que o fungo, o cogumelo, ele pode bioacumular esse lítio, de aumentar o consumo desses pacientes que fazem o uso do lítio para tentar minimizar os seus efeitos no organismo? Sim. Aí, em relação ao cogumelo, nós tratamos como cogumelo, mas na verdade nós trabalhamos com o micélio. Quando a gente pensa em cogumelo, o cogumelo, ele tem várias divisões, mas simplificando, ele é dividido em micélio,
E o corpo de frutificação, que é aquela parte que nós vemos lá no jardim, quando nós encontramos o cogumelo. E o micélio é como se fosse a raiz desse fungo. É onde se dá sustentação e tem a parte de nutrição ali do fungo. Então, nós trabalhamos com a parte de micélio. O porquê? Porque para produzir esse fungo, o micélio ele cresce mais rapidamente. Então, nós temos um material de forma mais rápida. Diferente do cogumelo, que depende de outros substratos, outros tipos de meio de cultivo para a gente conseguir esse cogumelo com o corpo de frutificação, que é o que nós vemos no mercado. Então, o micélio ele acaba sendo mais crescendo mais rápido, com isso, bioacumulando mais, um dos motivos de bioacumular, ou tendo a chance de bioacumular mais, o metal. Quando a gente compara esse micélio, que seriam as raízes, assim, que é a sustentação do fungo, comparado com o cogumelo, ele bioacumula menos. Nós não fizemos testes com o lítio, mas nós já sabemos que, no caso do ferro, o cogumelo, ele acaba bioacumulando menos quando comparado com o lítio. Com o micélio. E existe alguma outra patologia que pode correlacionar esse tipo de estratégia? Então, Evelyn, de 2013 para cá, começaram a surgir estudos em relação à prevenção do Alzheimer. Então, o lítio estaria, o carbonato de lítio, associado à prevenção do Alzheimer. Seria, então, mais focado para pacientes de uma idade maior, então, já pensando nos idosos, e eles tomariam uma determinada quantidade desse lítio para tentar prevenir o Alzheimer, já que o lítio está relacionado a ele ser um antioxidante, né? Ele previne a oxidação das células. Então, com isso, ele preveniria ou ajudaria na prevenção do Alzheimer. Ainda há estudos, então não se sabe ao certo a dose ideal que seria necessária para essa prevenção, mas é uma possibilidade pensando na nossa biomassa enriquecida. E até porque o Alzheimer também, ele, no quadro fisiopatológico dele, ele tem associação com, né, correlação com ferro. A gente sabe que tem várias coisas que estão em estudo, que estão sendo desenvolvido, e projetos de pesquisa que estão mostrando esses resultados. E com certeza pode ser que tenha alguma correlação, né, para tentar fazer a prevenção. Sim, aí nós estamos... pode ser uma das possibilidades. Outra coisa também que está em estudo é que o lítio poderia estar relacionado com a reprodução. Que pacientes considerados normais, que não têm o distúrbio bipolar, se ele ingerir uma dose, que é a dose usual do tratamento, primeiro que ele tem os efeitos colaterais, sim, mas esse lítio ele não vai modificar o humor do paciente. E essa dose seria um preventivo em relação à reprodução. É algo ainda meio novo, nós vimos em alguns estudos bem recentes. Então, poderia também o lítio estar relacionado, essa suplementação de lítio diária, relacionado com uma melhoria nas células de reprodução no homem. Nossa, estudos aí interessante isso, né? Porque a serem levados em conta. Quando a gente considera e leva em consideração os efeitos colaterais, uma das principais contraindicações do lítio é a questão da teratogenicidade, né? Sim. Que pode acontecer no processo gestacional. Muito interessante isso. E é uma coisa que você disse, vem contra, mas ao mesmo tempo a favor. Então é algo, é novo ainda, há um grupo de estudos aí estudando a respeito. Quem sabe? Ele deixa mesmo de ser vilão e passa a ser mocinho nessa situação. Não? Isso mesmo. Doutora Maria, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre esse fungo específico que você estudou na sua pesquisa. Então, nós trabalhamos com duas espécies, com dois tipos de fungo. Um que é conhecido, que nós encontramos já comercialmente no mercado, são fungos comestíveis, então. Então vem a questão de não se ter a preocupação desse fungo ser tóxico para o homem, já que pode ser utilizado na alimentação, então já tem essa vantagem. Um deles tem nome científico de Pleurotus ostreatus, ele é conhecido como shimeji. Então, já se tem... É aquele vendido. Maior, branquinho? É aquele que parece... Uma flor? É uma flor, assim. Ele tem branco, tem algumas linhagens aí que ele tem branco. Ele pode ter o preto, ele tem o negro, tem o rosa. Então, ele parece uma flor. Ele abre em cachos, assim, parece uma flor. Ele...
já tem capacidade antitumoral comprovada, ele tem capacidade antioxidante, ele tem uma grande quantidade de proteínas. Então, além de estar ingerindo o lítio, o paciente vai estar ingerindo aí N substâncias benéficas ao organismo. Um outro fungo que nós estudamos é o Lentinus crinitus, que é um fungo mais novo, ele já não tem tanto estudo, ele ainda não se tem à venda, porque além de ele, tadinho, ele é feinho, e ele não é, ele é saboroso sim, mas ele tem que saber quando coleta ou não coleta. Alguns pesquisadores ainda não consideram comestível. Então, é um fungo novo. E ele também já tem ação antioxidante comprovada. A gente já sabe que ele tem uma ação antimicrobiana comprovada. Então, esse fungo, essa associação do lítio com o micélio, com a biomassa do fungo, ela vai trazer benefícios além do auxílio ao tratamento. E essa biomassa enriquecida, né? Se o paciente então fizesse, ou mesmo a pessoa que não tem uma patologia, fizesse o consumo dessa biomassa enriquecida dessa forma, ela teria toda essa substância no organismo para ser disponível para uso? O lítio, ainda a gente não pode afirmar que tenha todo o lítio disponível. Ah, todo o lítio que foi bioacumulado vai estar disponível. Não, isso ainda requer testes. Uhum. Como eu disse, a gente comprovou são que ele resultados. Tem a capacidade de bioacumular. Então, é o começo, é a pontinha do iceberg. A gente não sabe ainda o que está por vir. Mas, como disse, já tem testes de biodisponibilidade in vitro, já tem a questão dos animais, dos testes em animais a serem feitos. Pode ser que sim, esse próximo experimento vai ser uma dissertação de mestrado de uma aluna do programa também. Sim, é uma aluna do programa que vai trabalhar com a parte de biodisponibilidade in vitro. E a parte de biodisponibilidade já nos animais, a questão do teste dos animais, aí eu ainda vou dar, prosseguimento aí em parceria com a professora Irineia. Ah, muito interessante. E Maria, você vai estar aqui na universidade, você continua no programa, você vai estar como, vai continuar fazendo um pós-doutorado agora, um estágio? Qual que é os seus objetivos agora em relação a esse novo caminho? Novo caminho. A intenção é partir para um pós-doutorado. Então, provavelmente eu fique na instituição, no programa, né, de biotecnologia como pós-doutora. Então essa é a nossa intenção, continuar os estudos de lítio, aí dar continuidade aos estudos de lítio com o pós-doutorado. Ah, perfeito. Em termos do transtorno bipolar, né, qual que é a principal preocupação que a gente tem em relação a essa doença? Para quem não conhece. Então, o transtorno de humor bipolar e a bipolaridade, ela é uma doença que é de difícil diagnóstico, porque ela é dividida em dois patamares ou em dois momentos. No momento, o paciente, ele que nós chamamos de momento maníaco, ele pode tudo, ele está super bem, ele não precisa de ajuda. Em um segundo momento, ele já está na depressão, que é um momento depressivo. Ele está no fundo do poço, tem a questão do alto índice de suicídio e tudo mais. Então, ele vive dois momentos bem, bem distintos. Então, é difícil chegar a um diagnóstico correto, muitas vezes, porque se você encontra esse paciente no momento maníaco, no momento de euforia, ele está super bem. E ele consegue, ele vai conversar com o médico, com o psicólogo ou com o profissional que está atendendo, e eu estou super bem, eu não preciso de ajuda. Diferente do momento depressivo. E esse momento maníaco pode durar alguns meses, então ele está bem, ele não precisa de ajuda. Então vem a dificuldade de diagnóstico também relacionada ao transtorno de humor bipolar. E qual que foi o motivo? Por que que você escolheu estudar especificamente o lítio na tua pesquisa, né? Que envolve esse quadro patológico. Teve algum motivo familiar ou algum motivo específico que você estudou mais aprofundado? Enfim, da onde que veio essa ideia? Como quando eu entrei no programa e com minha formação farmacêutica, a professora Giane então sugeriu. Ela já tinha um projeto de bioacumulação, já trabalhando com bioacumulação de ferro, de zinco,
tanto em cogumelo quanto no micélio, e ela propôs então o lítio, para a gente fazer essa correlação da biotecnologia também com um pouco da farmácia, não deixando a minha formação aí de fora, fazendo essa associação. Ferro e zinco também tem uma dificuldade imensa para ter uma absorção, né, no organismo. Sim, nós temos bons resultados em relação ao ferro e ao zinco, já são resultados publicados, bons resultados em relação ao ferro e ao zinco, a bioacumulação. Então, assim, no final das contas, será que o consumo desses fungos... É claro que o fungo, o cogumelo que a gente consome no dia a dia, ele não foi enriquecido com nada, né? Mas ele tem na sua composição coisas, nutrientes, enfim, ou esses ferros, sim, íons que podem ter benefício? Sim. Lítio dificilmente vai ter, né? Esse fungo que ele é cultivado para consumo, mas ele tem vários sais minerais que vão auxiliar. Então, pode ser que ele até tenha ferro, ele até tenha zinco devido ao ambiente onde ele foi cultivado. Ele acabou bioacumulando porque tinha ali no substrato ali que foi oferecido para ele crescer. O solo também pode? Pode, o solo interferir também. Então, a composição daquele solo, daquele substrato do meio de cultura acaba influenciando. Então, se isso é presente no meio de cultivo dele, ele vai ter essas características. Então, ele é rico também em sais minerais, independente seja zinco ou ferro. A gente acaba pensando nessa bioacumulação, às vezes voltada por uma deficiência, igual a anemia ferropriva, quando a gente pensa no ferro. Seria interessante, então, um alimento que já está... Nós pensamos na carne, mas e o cogumelo? O cogumelo também pode estar associado nessa suplementação férrica aí. Então... o cogumelo, mesmo que ele não seja bioacumulado, esse que nós temos à venda nos supermercados, eles trazem N benefícios à saúde do consumidor. Tem várias espécies que são consideradas tóxicas também. Sim. Não tem? Então não dá para sair por aí coletando cogumelo no jardim, fazer uma saladinha, fazer ele refogadinho na manteiga, igual muita gente gosta. Não pode. Existem algumas espécies dentro dos basidiomicetos, que é a grande classe aí que engloba esses cogumelos, que são tóxicas e venenosas. Então, tem que saber, tem que ter conhecimento para fazer coleta aí no ambiente para consumo. Por isso que a gente recomenda, então, você procurar no supermercado de confiança, em algumas cidades, na feira, o produtor leva a feira, então ele disponibiliza essa venda na feira. Então, tem que ser se comprado num local de confiança. Não pode sair por aí. Qualquer espécie desses fungos, desses cogumelos, tem essa capacidade de fazer bioacumulação ou não? Se a gente parar para pensar nos basidiomicetos, eles possuem mais de 22 mil espécies. Então é muita gente. E acredita-se que sim, cada um deve ter a sua capacidade. Uns conseguem bioacumular mais ou bioacumular menos. Eles também estão sendo estudados em relação à remediação de solos. Então, aquele ambiente sofreu alguma contaminação, aquela região tem alguma contaminação. Então, eles estudam os fungos presentes naquele ambiente para saber se eles estão retirando um metal pesado ou alguma substância que seja tóxica ao solo, para fazer essa limpeza do solo. Então, eles podem ser utilizados nesse sentido, sim. Todos têm? Não sabemos. Acredita-se que sim, que pelo menos uma pequena capacidade. Por isso a necessidade de estudar várias espécies, os resultados são diferentes do lítio para o ferro em relação à espécie. Então tem essa diferença, cada um tem a sua característica específica, pode ter uma afinidade maior por um metal ou um outro por outro metal. E por que você escolheu, junto com a sua orientadora, estudar especificamente basidiomicetos? Porque tem que fazer a cola, porque é difícil o nome. Já é uma linha de pesquisa do programa. Entendi. Então, a professora Giane já vinha trabalhando, especificamente como eu disse, com essa espécie. Não com essas espécies, ela já trabalhou com outras, então já trabalhou com Agaricus subrufensis, então já tem outras espécies que foram estudadas. Então surgiu a oportunidade aí de estudar o lítio também. Então já é uma linha de pesquisa, a bioacumulação em basidiomicetos, bioacumulação de metais em basidiomicetos, já é uma linha de pesquisa desenvolvida pelo programa. E Maria, assim, se a gente fosse falar para o nosso ouvinte que está em casa, você, baseado nesses resultados que você teve até então, claro que são bastante preliminares, sim, né? E vai ter outros projetos, sim, agora sendo desenvolvidos, mas você indicaria que as pessoas consumissem
cogumelos, fungos, enfim, nas suas dietas? Com certeza. Então, tendo esse cuidado de comprar num lugar de confiança, não sair por aí no ambiente coletando fungos, mas comprar esses cogumelos no local de confiança, com certeza, eles trazem N benefícios. Então, já tem comprovado que muitos deles têm capacidade antitumoral, antioxidante, antimicrobiana. Então, isso vai auxiliar na alimentação. É uma suplementação imensa, além dele ser rico em proteína. Tem uma quantidade grande de sais minerais, que vai variar, lógico, de acordo com cada espécie. Mas o benefício que os cogumelos, que os fungos, esses comestíveis trazem para o homem é excepcional. Com certeza eu aconselho a população a consumi-los. Lógico, se a gente for ver em relação a custo-benefício, ainda é caro comprar cogumelo no Brasil. Apesar que já aumentou o número de produtores, tem mais gente interessada e tudo mais. Mas ainda é caro, a gente sabe disso. Mas vale a pena. É, o bem que eles trazem pro homem é imensurável, assim. São só benefícios. Tratando-se dos cogumelos comestíveis, né? Exato. Perfeito. Eu agradeço muito a sua participação no programa, por ter vindo nos orientar dessa forma, mostrar os resultados. Parabenizo pela defesa da tese, né? A primeira mulher doutora do programa de biotecnologia aqui da Universidade Paranaense. É um orgulho muito grande para nós tê-la aqui. Eu que agradeço, Evelyn, o convite. E foi muito bom também fazer parte, ainda vou, se for possível, continuar fazendo parte do programa. O programa é muito bem estruturado, com professores renomados e bem qualificados. E é para quem gosta de pesquisa. Exato, é o caminho. É um caminho, né? Isso tem mesmo. Que seguir aí para o mestrado, doutorado. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada a você que nos assiste e até a próxima semana.